Estás a brincar. Olha em frente, não olhes para baixo. Graças a Deus. Só podem estar a gozar comigo. Mas eu não estive aqui agora mesmo. Entrar por aquela janela. Muito bem, muito bem. Isto vai aguentar. Ruído.
estou a vê-lo! Não há qualquer sinal dela. O que pode ser ótimo ou péssimo. Como é que me meto sempre neste zarinho? Lá está ele! Boa! Isto precisa de um bom canalizador. Filhos da mãe, de onde é que eles vieram todos? Ele está aqui!
Aqui vamos nós. Huh?